E aí, meu povo, bem-vindo de volta. Black Myth Wukong, terminando o primeiro capítulo. O que se examinar? Credo. Beleza, só queria ver o que é se examinar. Ele termina no capítulo 1, capítulo 2, eu suponho. Que é isso, um deserto?小施主来此的目的，老衲多少猜到几许。心急吃不着热面皮，暂且助你一臂之力。小心上路，再落得一身窟窿，可没人救。 Tem um ponto onde eu coloco. Isso aí é complicado, viu? Esse giro, tipo o outro lado, ela tá carregado. Cenário certinho. Cada nível de talento reduz ligeiramente a duração dos efeitos dos quatro malefícios. Cada nível de talento aumenta ligeiramente a chance de acerto com isso. Que é bom. Inicia um ataque pesado durante o giro veloz para cobrir a distância investida. Oxi. R2. Vai aqui, relíquia. Um vislumbre revela o poder do rival. Esse talento concede uma vantagem parcial. Identifica os yaogais que carregam espíritos. Aumenta muito o foco ganha para acertar consecutivamente ataques leves. Ao acertar um golpe revelador, o tempo de recarga dessa magia é reduzido imensamente. Aumenta muito o dano. Vai ser maiorzinho. Opa, faltou o diário. Eita, daqui a pouco eu leio isso aqui.
Queria saber a distância que essas flechas chegam. Você tem uma barra a mais. Engraçado que ele não fez o ataque. Esse aqui que eu tava tentando. Aumenta muito a chance de acerto crítico com o golpe revelador do passo fugaz. Faltam mais duas coisas: evolução e núcleo e alguai. Qualquer jeito, eu preciso primeiro para a arma. Vou nem mexer no dinheiro. Descansa não. Como é que não tô tão ruim assim não? Esse bicho tá pra cá, então tem mais coisa pra fazer aqui. Melhor começar logo a ler isso aqui acumule muito. Não, não queria cair.
A gente tinha mais um, era no 3. Quer dizer, 4, sei lá. Infusão de carneiro. Infusão é pra bebida, né? Cada gole recupera instantaneamente 20% da saúde máxima e por um curto período recupera lentamente 25% da saúde máxima. Ah, uma parede invisível. Essa área é grande, mas não tem muita coisa nela. Um tigre. Não, não é um tigre, nada a ver, mas apareceu. Só um sapinho queridão. Bate nele, rapaz. Mexe tanto essa espada dupla aí que. Vila da Barreira Arenosa. Olhou já.
Desvia. Desvia. Acho tão fraco. Ah, isso aqui, obviamente, tem que ser o primeiro. Daqui, isso aqui eu peguei algum desses. Peguei. Isso aqui eu preciso pegar. Tem dois. É mais 10 para isso aqui é bom, que nem tanto, certo? X imobilizar. Assim que o inimigo se mexer, imobilize-o. Uma duração de imobilização estendida e o dano causado ao inimigo aumenta imensamente. Quando o inimigo é imobilizado, aumenta imensamente a distância investida. Tá leve.
ganhar um pouco de cada, menos. É muita coisa, é doido. Quando eu for olhar, aparece mais. Não sei disso não, mas vai lá tentar. O que é que aconteceu? Some. Quando ele começa a apelação. Não fez nada, chega nada, nada. Lascar. Deixa de escrever. Foi, cão.
Essa raposa tá ruim, viu? Eu não queria ter pego nada. Não sei nem do que isso se trata. Beleza, aqui subir rapidinho, pegar isso aqui também, esse cogumelo. Lingzi. Ele de começo pensou que era um portão, mas nada a ver. É ele. Não, não é ele não. Não, não. Recupera tua vida, tá ruim. Opa, nojento. Vai ser vacilando aqui com o senhor cabeça de cogumelo aí. Acho que é ele bem ali, não, né? Não. Deixa eu ver aqui. Não, né? Não. Isso daqui por baixo. Acho. Da caverna. É, subindo aqui. Ele nem deixa. O pior é que ele tem uns golpes tão sutis. Beleza, vou parando por aqui então, demorou mais do que eu gostaria, então parando logo. Se vê em breve com mais Wukong.